Fala, meu amigo, beleza? Bom, primeiramente, se você não é inscrito no canal, clica aí, se inscreva, clica no sininho do lado, beleza? Dá aquele like, compartilhe. Se você já é inscrito e não clicou no sininho ainda, faça isso. Te agradeço demais, de coração, beleza? Dá que faz aquele comentário também. Bom, o vídeo que você vai ver hoje é da instalação que a gente fez para a expedição do clima. A instalação dos VRFs e dos tetos que vai vir depois, tá? O vídeo de hoje é sobre o VRF. É um vídeo feito, produzido pela equipe da LG, tá? Especialmente para vocês. Foi apresentado na expedição, né, na live, porém muita gente não teve oportunidade de ver. Então acompanha aí. E foi feito lá é o seguinte, a LG doou os equipamentos, muitos parceiros doaram ferramentas e material de instalação, e nós, o esquadrão, doamos a nossa mão de obra, a nossa presença ali e tudo mais, beleza? Foi muito bom e é muito importante para aquela instituição que é o Instituto João Clemente, a APAI, em São Paulo, beleza? Então, se você puder também colaborar com eles, eles estão lá de portas abertas. É muito importante para as crianças que fazem uso dali, crianças, adultos, jovens, enfim. Então, acompanhe esse vídeo aí da instalação do MultiVS, beleza? E vai ter, durante a semana, o vídeo da instalação dos tetos. Espero que vocês gostem. Abraço! Nós estamos aqui no Instituto João Clemente, que é uma organização sem fins lucrativos. Nós trabalhamos quatro pilares. No eixo da prevenção, no eixo da assistência direta à pessoa com deficiência intelectual, defesa e garantia de direitos e disseminação de conhecimento. Nós tivemos que fazer toda uma reforma na nossa área de coleta para expandir. Nós aqui do Instituto estamos procurando um ar-condicionado que atendesse nossas necessidades, porque o espaço que a gente montou para fazer os atendimentos é grande. Então, essa parceria com a LG veio em boa hora, porque nós vamos triplicar os nossos atendimentos e a gente estava precisando de um espaço com bastante conforto para que essas pessoas pudessem ser bem acolhidas aqui dentro da nossa organização. A gente está muito feliz pela LG e o Esquadrão dar a oportunidade para a gente colocar o nosso QR Code de doação. Porque a maioria das pessoas, elas querem fazer uma doação, mas não sabe como. E todo o dinheiro que eles arrecadarem nesse QR Code, nós vamos reverter para atender as pessoas no nosso serviço de estimulação. Que quanto mais elas estimularam desde bebê, mais elas se recuperam rapidamente. Projeto inicial, nós trabalhamos em cima dele, o cliente chegou no segundo momento e pediu para fazer as alterações. Com base nessas novas informações, a gente reuniu a equipe novamente e fizemos as adequações necessárias para seguimento no startup do projeto. Seu esquadrão do clima LG, com a gente é sucesso, não tem erro. Vamos lá. Esses desenhos que a gente faz no chão é a posição das evaporadoras que vão ficar no teto. Ainda vou fazer o desenho das linhas frigorígenas, que é a mesma coisa que vai ser sustentada também. Nas nossas instalações, a gente utiliza tubo de cobre Luma, uma das melhores marcas do mercado, tubo sem costura.
dos erros bem comuns na instalação de equipamentos como esse, cassete 4 vias, é o instalador não fazer o isolamento térmico na drenagem. Consequentemente, como a água está em baixa temperatura, pode haver uma condensação na tubulação hidráulica. Então, sempre é recomendado o isolamento térmico na tubulação hidráulica. Fizemos toda a interligação frigorígena e agora a gente vai fazer o processo de pressurização para ver se o sistema está estanque, se não tem nenhum vazamento. Vai ficar pressurizado com nitrogênio por 24 horas. Com 24 horas a gente vai ter certeza que não existe nenhum vazamento. Então, pessoal, muita atenção na instalação das evaporadoras do VRF da LG. Existe o conector de alimentação e o conector de comunicação. O equipamento ficou pressurizado de um dia para o outro. Está estanque, não tem vazamento. Nos equipamentos VRF, após a pressurização, a gente precisa ativar o modo vácuo. Porque em cada evaporador a gente tem uma válvula de expansão eletrônica que fica fechada e a gente precisa abrir para garantir um bom vácuo. Aí a gente consegue entrar na display de 7 segmentos e ativar o modo vácuo, que vai garantir que todas essas válvulas abram e a bomba consiga trabalhar com mais facilidade. Então agora a gente vai fazer o processo de vácuo, que é a desidratação de todo o sistema. Bomba de vácuo interligada no sistema e a gente está fazendo a leitura na outra extremidade. Agora a gente vai deixar fazendo vácuo aqui até chegar abaixo de 500 microns. Para garantir que a gente vai fazer um bom isolamento, no caso aqui agora do Refinet e das válvulas GBC, a gente tem que garantir primeiro o teste de estanqueidade, que a gente fez ontem e não caiu nenhum PSI. Então com isso a gente garante que o equipamento não vai ter vazamento e a gente pode fazer todos os acabamentos aqui dentro. Desliguei a bomba de vácuo, né? E agora a gente vai verificar a estabilização do vácuo, é o que garante se o sistema tem umidade ou tem vapores não condensáveis. Então esse é um momento muito importante aqui na instalação. A gente tem uma unidade de 6 HP que conseguiu climatizar toda uma ala numa área reduzida sem ferir a área comum, ou seja, atrapalhar a passagem. É uma máquina monofásica com conexão rosqueável com flange sem necessidade de brasagem e também apenas um ventilador. A máquina é muito eficiente, nível de ruído baixo e também bem compacta. O cassete 4 vias, além dele ter uma excelente distribuição de ar, ele também tem esse acessório que é um purificador de ar. Ele é ideal para esse tipo de ambiente onde tem alta circulação de pessoas. O cassete de uma via é um aparelho elegante e compacto com apenas 3,2 cm de altura. Uma excelente funcionalidade do AC Smart é dar ao usuário a possibilidade de programação em diferentes dias da semana. Além disso, demonstra na tela o nível de qualidade do ar através do filtro purificador.